Bom dia, povo lindo de Deus, estamos aqui levantando o acampamento. Minha esposa está aqui ao lado arrumando as malas, minha nenenzinha está ali assistindo três palavrinhas e nós estamos muito felizes, muito alegres com Deus. Ontem, na Igreja Brasil para Cristo, eu fiz uma excelente ministração sobre maldição. Fizemos uma excelente ministração sobre homossexualidade, sobre maldições hereditárias, juntamente com o meu testemunho de vida lapidado, polido. Pastor falou, pastor Valdemir falou assim, polido, Flávio, polido, com filtro, né, amor? Com filtro. É. No sábado foi sem filtro para o jovem em outra igreja, da Brasil para Cristo, Ministério Brasil para Cristo. E ontem foi polido, tinha muitos anciãos, tinha muitos idosos no culto. Tinha uma idosa de 106 anos. Eu tirei uma foto com ela, tá lá na comunidade. Sábado, nós estaremos às 4 horas da tarde, 16 horas, ministrando em Jacarepaguá, Rua Marangá, 300, Praça Seca, Pastor Marcelo e Sandra. Vai ser um culto de jovens. Eles estão trabalhando muito para este culto, tá? Será uma benção. E no domingo, nós vamos encher a Pastora Maria de beijos e abraços e muito dengo, muito cheiro. Pastora Maria em Campo Grande, tá? Também em Rio de Janeiro, é ali Baixada, acho que é Baixada Fluminense, já é saída do Rio. Grande abraço. Eu quero fazer um outro convite para vocês. A gente vai agora intensificar esse convite em muitos vídeos. Novembro de 2024, o ano que vem. Tem quase 2 anos para você negociar suas parcelas para viajar numa caravana para o Egito e Israel, tá bom? A gente passa em muitos lugares, irmãos. Fala Egito e Israel, mas a gente passa em muitos lugares. Olha, eu posso falar para você sem medo. Foi a melhor viagem da minha vida. A melhor viagem da minha vida. Conheci Tiberíades, Jericó, Jope, Tel Aviv. Conhecemos Alemanha, Suíça, viu? Irmãos, são muitos lugares, e vocês precisam ir. É um pacote só, hotel, café e janta por conta da caravana, você só vai pagar o almoço, todo dia você vai pagar o seu almoço, viu? Deus vai te honrar muito, Deus te levante, e é muito gostoso, e tem ministrações, tem pregações, tem cultos e visitas a todos os lugares, pelo menos que a gente conhece, na Bíblia, que Jesus passou, tá bom? Convido vocês para participar da caravana para Israel em novembro de 2024. Eu e Andréa já estamos nesta caravana, vamos orar para Deus dar condições de levar o Helder, o Mike e alguns do LPD. Em nome de Jesus, vamos estar orando para Deus levantar muita gente nessa caravana para a gente estar todo mundo junto, tá? Um beijo no seu coração. Ontem eu trouxe uma ministração, não diferente de muitas outras, mas mais intensa, mais cheia da presença de Deus, mais cheia de palavra. Ontem eu posso dizer, eu sou autoavalista, avaliador, eu me avalio a mim mesmo. Eu sou autocrítico. Foi uma das melhores ministrações que eu fiz sobre a maldição hereditária, sobre idolatria, prostituição, homossexualidade, viu? Romanos 6,19, assim como usei os meus membros e órgãos para servir a imundice, a maldade para a maldade, agora, entre duas vírgulas, agora, usai os seus membros para servir a santificação para a justiça. Então, assim como eu roubei, menti, enganei, fraudulei, cafetinei, assim como eu me prostituí, me vesti de mulher, assim como eu tentei matar, roubar, destruir a vida de muita gente, possuído por legiões de demônios, possuído por grandes, terríveis maldição,
Quando Jesus entrou na minha vida, ele neutralizou essas maldições, ele paralisou essas maldições, ele me desraigou dos braços de Satanás, ele me arrancou do mundo e fez tudo o contrário. Eu não roubo mais, eu não minto mais, eu não engano mais ninguém, eu não cafetino mais ninguém. Outra hora eu tirava, hoje eu dou, abençoo, hoje eu retribuo, hoje eu divido o que eu sou, o que eu tenho, o que eu faço com muitas pessoas. Hoje eu sou um servo do Senhor. Eu me enquadro e me encaixo no livro de Atos 2, onde nós andávamos uns com os outros, dividindo tudo que antes possuía. Viu? Assim é a nossa vida cristã. Toda semana estamos no ministério louvando, adorando, ministrando a palavra. Vamos ministrar em casa de recuperação. Vamos levantar aquela chácara. Vamos levantar esse ministério, igreja em Brasília, igreja em São Paulo, igreja em Belém. E Deus vai nos garantir. Vamos nos encontrar com a senadora. Vamos marcar aí uma data. Estamos alinhando com a assessoria de um programa de TV. Não vai ser novidade. Rapidinho eu vou falar qual é. Vamos para a televisão. Mostrar o testemunho da Suzana. Mostrar o testemunho do Rafael de Araras. O Helder deve ir também com fé em Jesus. Mostrar a grandiosidade de Deus na vida do Helder Oliveira. No caminho para o aeroporto, o Helder me confessou muitas coisas de sua vida. Muitas coisas, ele se emocionou. Ele é um jovem tremendo, tem uma história linda. Declarou seu grande amor para com sua esposa Lucineide. Seu amor imenso por Jesus e pela sua filhinha Lara. E eu achei isso muito tremendo. Não é diferente da minha vida por Deus, pela minha esposa, pela minha radaça. Irmãos, nós estamos muito felizes porque até aqui nos ajudou o Senhor. Quem tem Jesus tem novidade de vida. Quem tem Jesus não vive na prova, não vive no deserto. Quem tem Jesus vence o mundo, vence o diabo e luta contra si mesmo, que é o maior desafio de sua vida. Deus te abençoe, reforçando os convites aí. No sábado, em Jacarepaguá, Rua Marangá, número 300, Praça Seca. No domingo, nós estamos em Campo Grande com a pastora Maria e será tremendo. Vamos para Israel em 2024. O que eu faço? Você vai me mandar uma mensagem no WhatsApp 1399-808-5350 e eu vou te passar o número do Leonardo e da Liliane, pastores, líderes e organizadores dessa caravana, viu? É o Leandro e o Leonardo, viu? Bênção pura. E a Liliane. Deus vos abençoe, em nome de Jesus. Beijo no coração.